Aqui no Amapá, os voluntários se empenham em dar a sua parcela de contribuição. Com a ajuda de todos, cumpriremos nossas metas em benefício do nosso povo. A LBA é servir, ajudar, ensinar, colaborar e construir. Se todos trabalharem... A cerimônia de lançamento da Fundação Ambiental do Projeto Minha Gente.
É um convite do governo do estado para todos aqueles que estão aqui prestigiando esta cerimônia de lançamento da pedra fundamental. Autoridades aqui do estado e também do governo.
queremos hacer todo el tratamiento de pedra fundamental de projeto Minha Gente. Também aqui no Jardim Felicidade. Neste momento, ingressa no palanque oficial a senhora Rosane Cola. Recebemos cumprimentos, que é justamente para dar assim o início a esta cerimônia de lançamento da peça fundamental do projeto Minha Gente. O trabalhador apostante em nome do governo, fazendo a entrega, Edgar. Nossa Coordenadoria Estadual de Terras do Amapá, eu faço as mãos da Prefeita da MGA, termo de cessão do terreno onde será implantada a pedra fundamental do projeto Minha Gente. Comunitários e ajudar as instituições e organizações comunitárias, a IDEA desenvolve o Programa Nacional do Voluntariado, o PRONAV, que se tornou o maior movimento comunitário do país. São cerca de 300 mil voluntários e voluntárias, sempre presentes nas nossas campanhas e promoções para a captação de recursos que serão usados em benefício da campanha Iniciativa IDEA para a manutenção dos seus creches, seus centros de convivência, de idosos, ajuda a excepcionais, a gestantes e a nutrientes, continua. Infelizmente, o apoio do empresariado e voluntários da comunidade em geral, o projeto Minha Gente vem agora ampliar o campo de ação da nossa cidade. Tenho certeza que cumprimos o complexo do projeto Minha Gente em todos os estados brasileiros, como o que aqui agora vai surgir. Vamos beneficiar as famílias carentes, os que precisam da nossa ajuda concreta e permanente. Não com paternalismo e assistencialismo incompatíveis com a nossa época, mas com o sentido da integração do homem na comunidade. O projeto Minha Gente se enquadra na filosofia do Brasil Novo, que vamos construindo, superando as variáveis dificuldades inerentes a um país grande como o nosso. Vamos construindo juntos, LDA, governos estaduais, prefeituras, câmaras municipais, empresariados e ainda a comunidade em geral, que saberá compreender o alcance e o significado dessa obra. Os meus agradecimentos a todos que estão colaborando com a MDA nesta nova era e têm atendido aos meus apelos para construirmos, de fato, um Brasil novo com menos problemas sociais. Muito obrigado. Senhora Rogério já recebeu a homenagem especial e agora as autoridades deslocam-se do palanque oficial para a pedra fundamental, de encerramento da pedra fundamental do projeto Minha Gente. O governo do estado convida o deputado Aníbal Marcelo a também tomar parte nessa cerimônia. As autoridades do palanque oficial dirigem-se agora para realizar a cerimônia de encerramento da placa em alguns projetos Minha Gente aqui no Jardim da Cidade de Boa. Com a presença da governadora do país, também presidente da Legião Brasileira de Assistência Social. Depois de encerrar a placa, recebo agora os aplausos
Projeto Minha Gente será o projeto piloto da sua administração? Sem dúvida nenhuma, eu acredito muito. Eu digo que o projeto Minha Gente é um sonho que para mim hoje está se tornando realidade. Nós teremos uma creche onde vamos atender as crianças de 0 a 6 anos de idade. Teremos uma sala de aula onde as crianças de 7 a 14 anos de idade poderão lá estudar. Teremos um posto de saúde, teremos uma lavanderia comunitária e teremos um lar dos idosos. Para mim, o projeto Minha Gente é o grande projeto da área social. A senhora, como é que a senhora concilia ser primeira dama e presidente da LBA? É difícil, né? Mas a gente sempre arranja uma maneira de conciliar. Eu gosto muito do meu trabalho, eu jamais viveria sem fazer isso que eu estou fazendo. Para mim é uma coisa que é muito gratificante, porque eu adoro o meu trabalho. Eu adoro fazer o trabalho com as crianças, com os idosos, com os excepcionais. Tudo que for relacionado com a assistência social é uma coisa que eu gosto de fazer. E quando a gente trabalha com amor, trabalha com carinho, as coisas sempre se tornam mais fáceis. Muito obrigado. A LBA, infelizmente, muitas vezes foi usada politicamente. Em todo o Brasil. Existe alguma proposta para acabar com esse tipo de divulgação política da cidade? Muito obrigado. Doutor Cássio, qual a análise que o senhor faz da vinda da primeira-dama do país, dona Rosane Collor de Mello, ao Amapá? É a primeira vez que uma presidente da Fundação Legião Brasileira de Assistência visita o estado do Amapá. Dona Rosane Collor de Mello, ela colocou a pedra fundamental de dois complexos que serão construídos futuramente, com apoio do empresariado e do governo do estado do Amapá e em Santana, da Prefeitura Municipal de Santana. E nós esperamos que essa construção seja cooperada também através de mutirão. Nós necessitamos, inclusive, da colaboração das famílias que moram nas regiões adjacentes. São dois terrenos de 6.300 metros quadrados cada um. E o Amapá está saindo, junto com alguns estados que já foram lançados a pedra fundamental, na frente. Nós queríamos agradecer ao governador Gilton Garcia, que gentilmente tem colaborado de todas as formas possíveis com a Fundação LBA aqui no estado do Amapá.